forçado pelos marcadores. Executou na cobrança, vem a bola por cima. Conseguiu tirar o Moreno, a bola volta, tá valendo ou não? Subiu a bandeira, não vale. Impedimento, Moting chegou a tocar pro gol, mas o Eduardo Dias da Colômbia já assinalava o impedimento. Vamos ver se a arbitragem acertou dessa vez. Vem o cruzamento, aí tem o desvio do Moreno. Umbiá toca de cabeça. Olha lá, Paulo César. Impedimento marcado de forma... Recotou, boa jogada, passou pelo Aguilar. Tenta entrar na área, brilhante jogada, tocou para trás, a batida para fora! Samuel Eto'o pegou de primeira. O Eto'o passou por todo mundo, hein? Desbravou a defesa mexicana. Olha lá, primeiro chapelou. Ele foi para cima. Aí deu ali uma meia-lua, toca para trás. Vem a bola pro Giovani dos Santos, rolou pro Peralta, tá valendo, Eto'o na área, bateu! E tarde! A bola sobrou no pé do Diva. Recortou na cobrança, desviou! Sou agachado, plantado. Não tinha como reagir depois de descer na bola. Cruzamento. Olha a pegada de primeira. E ela passa muito perto. Chegou lá o Nukeu. E encheu o pé. Hoje teve um gol muito parecido com esse no jogo anterior, né? No jogo da tarde, né? Aquela primeira disputa foi exatamente entre o NBA número 17 e o Mandzukic, os dois números 17, quando o juiz deu aquela falta na cabeçada do Abubakar. Biá dominou mal, deu vacilo, se confundiu com o companheiro e agora está expulso de campo. Song se confundiu lá no ataque, o Mukanjo com o NBA, e a hora que a Croácia armou o contra-ataque, esse é o jogo 65 dele com a camisa da Croácia. Olha o chute pro gol e a bola passa perto. Agora foi NBA que teve a chance de fazer o gol. Uma boa chance. O jogador de Camarões está no chão. Olha a chance do Ebo! Pega o goleiro, bate na trave. Ele mesmo briga pelo rebote. É, a bola de Camarões não entra mesmo quando... Esse é o ambiente da seleção de Camarões, sempre. É o que eu ouço falar. Eu conversei... Rapaz... Agora nessa recuperação de imagem, tem, aí... tem que manter a bola no pé e descansar com a bola no pé. Esse é o momento de repousar para depois você ter fôlego para apertar a marcação. Um minuto aí, porque a bola já estava fora. O Neymar estava por lá, o jogador de Camarões chegou, vai pedir desculpas lá. Pediu por ali, recebeu pela esquerda, que bomba! De novo ele vê a imagem, número 17. Dá um tapa no Neymar enquanto a bola ia para dentro da grande área. No Canjo. Jogou, toque de cabeça na trave. A trave é brasileira. Na esquerda. Daniel Alves na marcação. Cruzamento. Daniel vai no chão. Levou a pior no lance. Outro cruzamento. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. É gol de Camarões. Mati. Fazendo gol para Camarões, deixando tudo igual. Fica tudo igual outra vez. Ficou embaixo, eles chegaram várias vezes, botaram a bola na trave. Teve aquele lance de bola desviada no contrapé do Júlio César. Botaram a bola na trave. Você vê a jogada. O Nyon, lateral direito, estava lá na esquerda, levou vantagem em cima do Daniel. Daniel cortou a primeira. Olha o toque que ele fez, ninguém marcou. E veja só que gol estranho. O lateral direito vai à linha de fundo pela ponta esquerda. E o zagueiro central faz o gol debaixo do gol brasileiro. Sequência do escanteio. Não é isso, Casagrande?